O papel da intuição na matemática. A matemática é muitas vezes considerada uma ciência abstrata e lógica baseada em regras e demonstrações rigorosas. No entanto, a intuição também desempenha um papel importante na matemática, tanto na sua descoberta como no seu ensino e aprendizagem. A intuição matemática é a capacidade de compreender, sem necessidade de raciocínio rigoroso, as propriedades e relações entre objetos matemáticos. É um processo que permite visualizar mentalmente formas, padrões e relações em espaços abstratos, permitindo ao matemático antecipar resultados e conjecturas. A intuição matemática muitas vezes leva à descoberta de novos conceitos e teoremas. Por exemplo, a intuição de Georg Cantor sobre a existência de diferentes níveis de infinitude levou à teoria dos conjuntos e à descoberta de paradoxos como a antinomia de Russell. A intuição de Henri Poincaré levou à descoberta da topologia, um ramo importante da matemática moderna. A intuição matemática também desempenha um papel importante no ensino e aprendizagem da matemática. Por exemplo, o ensino por meio de exemplos e da resolução de problemas ajuda os alunos a desenvolver sua intuição matemática, permitindo-lhes entender e aplicar conceitos matemáticos de forma mais eficaz. A intuição matemática pode ser utilizada como uma ferramenta para ajudar os alunos a superar obstáculos na resolução de problemas e na compreensão de conceitos complexos. No entanto, a intuição matemática também pode levar a erros. Muitas vezes, uma intuição matemática imprecisa pode levar a resultados falsos ou a conjecturas que não podem ser comprovadas. Por isso, é importante combinar a intuição com uma análise rigorosa e um raciocínio lógico, a fim de evitar erros e garantir a validade dos resultados. Em conclusão, a intuição matemática é uma ferramenta importante na descoberta, no ensino e na aprendizagem da matemática. Ela permite ao matemático antecipar resultados e conjecturas, e aos alunos entender e aplicar conceitos matemáticos de forma mais eficaz. No entanto, é importante combiná-la com uma análise rigorosa e um raciocínio lógico a fim de evitar erros e garantir a validade dos resultados.